Yuri. I owe him a... Don't fuck up the Mercedes. Oh shit. Ayo, something traumatic happened that changed my life. Check. Oh, wait a minute.
Aqui eu fiz foi filmar, não é mentira não, hein? Rapaz, agora eu peguei. Hey Ruby. You look good, Strowman. Fala, é o Mr. Gulante, e se você não for inscrito no canal, já vai se inscrevendo e não se esqueça de deixar o seu like.